atmosfera flippino. Sim, mano. Você vê, mano? Tudo de precha mesmo. Todas as bases. Nossa, que nem. Fechei errado. Vamos fazer uma gravação aí. Vou mostrar aí o que aconteceu no skate. Caralho! Três dias de uso. Três dias, duas semanas. Uma semana de uso. Ah, é? Foi umas duas, né? Deixa o depoimento aí. Não, é louco. Pisada. Started the night with flip cup, feeling I'm stable. Damn, I'm tripping, getting a little bit sick, but Red Bull mixed with Jaeger. When I get to the peak of the point at night, it's like a savior. Can't handle the party 'cause you drank, I know that flavor. Yeah, remember that neighbor that was trying.